Bom dia, meus amores! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a festa junina. Na festa junina tem bandeirinha, tem balão, tem fogueira. Isso mesmo! Vamos cantar a música do balão? Vamos lá? Vamos cantar com a tia Simone? Cai, cai, balão aqui na minha mão. Ui! Não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua do sabão. Cai, balão aqui na minha mão. Ui! Não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua do sabão. Você gostou e cantou essa linda música com a tia Simone? Muito bem! E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a fogueira. Antigamente, nós não tínhamos energia elétrica e as pessoas usavam a luz das velas, das lamparinas, do lampião. E na festa junina, as pessoas faziam grandes fogueiras. A fogueira servia para iluminar a festa. As pessoas dançavam em volta da fogueira, assavam deliciosas espigas de milho. Que delícia! A fogueira também servia para espantar os insetos, isso mesmo. Hoje as pessoas gostam de fazer fogueiras para lembrar desse tempo em que elas dançavam em volta da fogueira. E na atividade de hoje, o que você vai fazer? Você vai recortar e colar papel picado. Vai seguir a legenda para fazer a sua fogueira. A parte de dentro você vai colar papel picado amarelo. A parte de fora da fogueira você vai colar papel picado laranja. E a madeira, papel picado marrom. Você vai tentar ler a palavrinha fogueira. Fogueira começa com que letra, tia Simone? Fogueira começa com a letrinha F. F de fogueira. Você vai tentar ler essa palavrinha, vai completar a palavrinha e depois você vai levar o casal de matutinhos até a fogueira. Lembre de escrever o seu lindo nome completo com muito capricho, tirar uma foto e enviar para a tia Simone. Combinado, meus amores? Beijo, beijo e até a nossa próxima aulinha!